hoje nós estamos entregando a autorização do benefício eventual para 525 famílias aqui de Nova Esperança do Piriá, 359 no Garrafão e 146 lá em Viseu. Então, só nessa operação, nós estamos falando em praticamente 1000 famílias que estarão recebendo o benefício eventual. Nós cadastramos as famílias que a prefeitura nos enviou. Cada família receberá 3 salários mínimos, que dá R$ 3.906. É importante que vocês saibam que nós não escolhemos quem recebe ou deixa de receber. Tem critérios que são obrigatórios, porque isso é recurso público e precisa, portanto, cumprir a regra. A partir de amanhã, essa nova agência que nós inauguramos hoje estará disponibilizando os recursos de acordo com o calendário para que todo mundo possa receber.